aí, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Mãe Dentro do Ninho Laços. Eu sou a Lídia. E se você gostou desse triozinho de hair clips lindo que você viu no vídeo, já deixa o seu like. Então, para começar a fazer esse hair clip, a gente vai começar pelo laço. Esse quadradinho de EVA tem 10 por 10 centímetros, 4 lados 10 centímetros. A gente vai dobrar bem uma vez e dobrar duas vezes, até ficar um quadradinho bem pequenininho, assim. Você dá umas apertadas para marcar bem essa dobra. Ele vai ficar com essas marcas assim. Tô pegando a tampinha aqui do batom só para fazer um círculo no meio, para direcionar o corte. Eu vou cortar e vou parar onde esse círculo tiver. Os quatro lados, assim. Vai ficar com essas duas pontinhas aqui. E eu vou arredondar elas com o círculo desse cone. Essa caneta aqui não tá pegando mais, é só para marcar mesmo. Você pode marcar com palito se você quiser, ó. Tá vendo que ficou redondinho? Agora eu vou arredondar e tirar essas pontas aqui com a tesoura. Uma vez feito isso, eu vou tirar a outra pontinha ali, que é essa parte aqui, ó. Vou descartar ela e vai ficar só a de baixo. E para fazer a marcação de onde vai ficar as bolinhas pop, eu tô usando essa tampa de batom aqui para centralizar elas assim, ó. Fiz as bolinhas assim, vou cortar e vai ficar assim. Agora, pra gente fazer as bolinhas pop, eu tô usando a tampa do batom e um brinco nesse tamanho mais ou menos. Vou esquentar esse pedacinho aqui, esse quadradinho de EVA, até ele ficar molinho. Colocar na tampa do batom, pressionar o brinco para ele formar uma bolinha e tá pronto. Aí eu corto as bordinhas. Eu já aproveitei e fiz os três que eu vou precisar e agora é só colar. Passa cola só nas bordinhas, cuidado para não passar na bolinha pop, senão fica com marquinha. Aí você vira, vê aonde ficou aberto, que é onde estava a sua mão, onde você estava segurando, cola direitinho, senão depois que você virar ele fica abrindo. Já vou colar o outro e a gente vai fechar esse lacinho pop aqui já também. Pegando aqui na pontinha assim, vou passar a cola e já colar aqui e vou fazer a mesma coisa com o outro lado. Se você não é inscrita no canal, já convido você a se inscrever. Se você quer aprender a fazer mais acessórios infantis, principalmente laços. Agora eu vou cortar aqui no meio, porque essas pontas estão muito grandes. Então vou deixar elas mais suaves, né? Direcionando assim e vou abrir esse meio aqui, porque depois a gente vai finalizar esse laço aqui com uma bolinha pop no meio para acabamento. Então, para deixar abertinho, a gente já vai fazer a borboleta agora com uma tampa de maionese com 6 centímetros e um copo que tá medindo 5. Vou fazer duas bolinhas. Aí eu vou dobrar no meio, porque a gente só vai precisar de metade dessa bolinha para fazer a borboleta. Metade da bolinha grande e metade da bolinha pequena. Assim. Ficou assim e agora a gente vai costurar. Vou marcar bem o meio aqui para a costurinha ficar no meio. E ó, um pontinho. Eu vou dar um nozinho aqui. Dois, três e quatro saindo para cima. Para essas asinhas da borboleta ficar viradinha, tá? Tem que costurar assim, senão acho que elas vão ficar tudo desengonçado, ó. Uma asinha pronta. Assim, a maior. Vamos dar um nozinho aqui e já vamos fazer a asinha pequenininha do mesmo jeitinho. Vou marcar o meio de novo. Marquei bem. Um. Cuidado na hora de dar o nó aqui, que o EVA ele estoura facinho, viu, gente? Dois, três e quatro cagulhas saindo para cima para ficar a dobrinha da asinha. Assim, ó. As duas asinhas prontas, agora eu vou colar uma na outra. Deixa eu terminar aqui, né? Aí.
Ó, vou passar cola quente aqui. E aí você cola assim, ó. Com as asinhas viradas, intercaladas e invertidas, assim. Borboleta prontinha, uma graça. Vamos fazer essas rosinhas aqui. Já deixei as duas prontas. E a gente vai fazer uma junto. Tá medindo 1,5 de largura por 20. Eu vou cortar no meio, exatamente dividir essa tirinha no meio, mas não vou cortar toda, eu vou parar aqui, ó. Você parar aqui e não termina de cortar. Aí, ó, eu vou dar uma torcidinha como se eu fosse fazer uma trança e vou passar cola aqui. Assim. Aí você vai torcendo, fazendo a trancinha e colando. Mede aonde vai dar para você não passar cola no lugar errado e vai torcendo. Torcendo e colando. Torcendo e colando, ó. Mede direitinho. Se não, se você passar a cola antes, aconteceu comigo, você vai passando e colando. Você vai colando antes de passar e aí fica com marquinha de cola, a rosinha fica toda suja. E como você já tá inscrito aqui no canal, você já viu os três modelos de laços e tiaras que tem aqui disponível no canal, todos modelinho popt. Então eu vou deixar na descrição para vocês. Eu finalizei assim e essa pontinha eu vou finalizar assim, deixar ela bicudinha, que na hora da gente colar e virar para fazer a florzinha facilita bastante. Agora, para ela não ficar torcida, ó, tô esquentando no ferro um pouquinho só e esticando. Eu dou uma esquentadinha e estico, só para ela ficar alinhadinha, assim. E aí a gente já vai começar a colar ela. Para formar essa rosinha agora, essa florzinha, é simples. Pega dessa parte que a gente deixou o biquinho, passa a cola, segura bem, para fazer como se fosse um botãozinho. E é só vir passando a cola e enrolando, gente, não tem segredo. O segredo da florzinha tava em a gente fazer a trança e deixar ela esticadinha. Agora é só passar a cola e vir enrolando. Simples assim. E aí eu vou mostrar o finalzinho aqui para vocês, que nessa ponta aqui, a hora que vocês for colar, cola ela viradinha para baixo para ela ficar meio escondidinha, para não ficar aparecendo a emenda, né? Assim. Prontinho, agora a gente vai fazer a folha que vai embaixo dela para dar toda aquela gracinha, ó. Com a tampa de um batom um pouquinho maior, eu fiz um círculo e só fiz um biquinho assim, ó. E aí eu cortei como se fosse um formato de gota. Vou passar cola e colar em cima. Agora a gente vai partir pro acabamento desses três laços aqui. Tô usando bico de pato de 6,5, uma tirinha de 1 cm, eu cortei de EVA. Vou passar assim, ó, na bordinha, só vou fazer um com vocês, tá, gente? Só pra mostrar como que é. Passei ali o EVA, não vou pôr por dentro. Vou passar por cima direto, ó, com a cola quente, pra ele ficar com acabamento bonitinho. Eu nem medi essa tirinha aqui, só sei que tem uma espessura de 1 cm. Eu meço aqui, ó, bem aonde vai dar a dobra, e eu corto. E aí pronto. Tá prontinho assim. Fica uma belezinha. Depois a gente vai fechar aqui. Tá vendo? Agora, 2 cm de largura por 8. O comprimento não faz diferença, que eu acho que vai ter que cortar depois. Fiz um buraquinho aqui. A tampinha do batom. Já tinha feito a bolinha popt. Já vou colar aqui, ó. O bico de pato, você cola assim. Agora, eu vou colar a bolinha popt, que eu já tinha deixado de acabamento. Daquele mesmo jeitinho, só vou fazer para vocês não se esquecer dessa etapa. E depois que eu colei, eu vou afinar isso daqui, porque tá muito grosso para pôr ali. A parte da bolinha popt vai ficar mais grossinha, mas as laterais devem ficar fininha, que daí já ajuda bastante na hora de finalizar, ó. Passei a cola quente e aí é só você passar pelo meio. A bolinha popt ficou bem no meio, assim, ó, gente, bem centralizadinha. Vou cortar uma pontinha aqui. Essa sobra de fitinha aqui, de EVA, vai finalizar o acabamento deixando bem certinho, prontinho o laço.
E para finalizar a borboletinha, eu vou pegar aqui uma tirinha bem fininha para fazer a anteninha dela, ó. Vou passar um pouquinho de cola aqui em cima, do lado que é o avesso do EVA, né? E vou centralizar aqui as duas anteninhas, ó. A gente já vai cortar e acertar isso daqui, né? Para não ficar muito grande. Vou passar a cola assim nas bordinhas para fixar ela e ela não ficar saindo. A borboletinha a gente vai finalizar diferente, tá, gente? Eu vou pegar aqui uma tirinha um pouquinho mais fininha para fazer o acabamento do meio com a tampa de uma caneta que a bolinha é menor. Já fiz a bolinha aqui, pote, com um brinco menorzinho. Não vou ficar mostrando tudo, mas segue o mesmo processo. E vou afinar bem, porque a espessura da borboletinha é mais fininha. A gente vai finalizar a borboletinha antes de pôr no bico de pato. Ó, já tô colando antes de fixar no bico de pato, que a gente vai colocar a borboletinha numa posição invertida, ao contrário, ó. Já vou colar aqui e agora a gente vai pôr no bico de pato. Aí, ó, já vou fechar essa parte que não vai precisar, vou passar cola aqui e vou colar ela em pé, assim, ó. Vai ficar mais bonitinho. Dá uma forçadinha, cuidado para não apertar muito a bolinha pop e perder o formato. E tá pronta a borboletinha. Já vou fechar aqui também a parte das rosinhas. A parte da rosinha é mais fácil, gente, ó. Deixa um espaço aqui onde a mãe vai pegar, né, para abrir o bico de pato, que dê para colocar o dedo. Coloca ela assim, só a pontinha. A outra você cola com a folha invertida. Uma folhinha ficou para baixo, você joga a folhinha para cima. E a outra você cola assim e joga para baixo, aí fica tudo invertidinho. Prontinho, finalizamos esse trio de hair clip. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.